eu sou Miguel. Ai, que do nada. Eu clico no negócio que tá muito escondido. Já falei negócio. Mas eu vou tentar ir a Gwen. A Gwen no capítulo 2. Capítulo 2. Ok. Pelo barco, velho. Pelo barco. Vamos ver se eu conseguir. Mas vamos conseguir, eu sei. Eu sei que é só com, tipo, levar um passo um. Eu consigo, mas eu sei. I see you. Agora eu pensei no que devo. Vou aqui para...
There you are. Véi. Eu fiquei preso, véi. Why to me and never see, oh Diana, can you see? Ooh, Galera, tchau. Vou fazer a parte 2. Então vamos fazer a parte 2. Comentem. Deixa um like nesse vídeo, inscreva no meu canal e ativa o sininho. E comenta se você quer a parte 2. Eu tentando zerar Gwen 2 no modo normal. Com os dois e a fuga pelo barco. Deixa o like pra eu saber de vocês querem. E também comenta se vocês quiserem, né? Então